Em Nova Brasilândia do Oeste, Rondônia, foi localizada uma grande quantidade de medicamentos, a maioria com data de vencimento de 2019. Os remédios estavam no estoque da farmácia do Hospital Municipal. Os medicamentos foram localizados pelo vereador Reginaldo Gama, que, diante da situação, usou as redes sociais para fazer a denúncia. Estou aqui no Hospital Municipal, vim aqui fazer uma lâmina que estava meio passando mal. E por um acaso eu descobri uma sala aqui que tem medicamentos vencidos, tá? Então eu já acionei aqui o Ministério Público, já estou aguardando. Já estou aguardando o presidente da Câmara, o vereador Valdir também se manifestou que vai vir aqui, vereador Divaldo. Estou aqui também com o assessor do deputado Fury, até foi pedido para ele se retirar da sala, mas ele faz parte da Comissão de Saúde do Estado. Entendeu? Então, merece acompanhar também aqui esse trabalho. E nós estamos aguardando aqui o Ministério Público. Provavelmente a gente vai fazer uma ocorrência. E nós vamos ter que saber de onde que foi que saiu tanto medicamento vencido. Vocês estão vendo aqui, ó. Medicamento aqui que poderia ser usado, ó. 12 de 2019 foi vencido. Eu não sei nem, ó, cloridato de cetamina. Tem vários medicamentos aqui. Ó, isso aqui é injeção, ó. Eu não entendo muito de injeção, mas tá aqui também. Cloridrato. É, uma injeção. Você usa em paciente também. Mas tem vários remédios aí, pessoal. Ó. Medicamento aqui, ó. Validade 2019. Olha aqui, ó. Então nós estamos aqui, isso aqui é tudo. Ó. Isso aqui é tudo caixa. Firma aqui pra mim, José, ó. Tudo caixa aqui, ó. Tudo caixa de medicamento vencido, tá? Tá escrito aqui, ó. Firma aqui pra nós, aqui, ó. Medicamento vencido aqui, ó. Então, ó, aqui caixa lacrada, ó. Caixa lacrada, comprimido, tá aqui, ó. E aí? Um dos questionamentos levantados pelo vereador Reginaldo Gama é quanto à aquisição de filmes para raio-x, um equipamento que é caríssimo. Entretanto, o município não possui no hospital o aparelho para que se use esse equipamento, esse material. Ó, olha aqui. Isso aqui, ó. Vou falar uma coisa aqui para vocês. Para quem não conhece, isso aqui, ó. Isso aqui é filme de fazer raio-x. Esse material aqui é caríssimo. Caríssimo, tá? E foi vencido, tá? 2019, venceu mês 8 de 2019. Quer dizer, nós não temos raio-x no hospital, mas pode comprar aqui esse material e aí deixa vencer. Nossa equipe entrou em contato com o prefeito de Nova Brasilândia, Hélio Mendes, que disse que esclareceria os fatos, mas até o fechamento dessa matéria, o mesmo não se pronunciou.